Salve galera! Beleza? Kazuki falando. Antes de dormir, eu falei: bom, deixa eu dar uma olhada como que está o Pokémon Go, se tá conectando ou não. E cara, tá funcionando aqui, claro, não no Brasil ainda. Tô aqui pela geolocalização no Central Park. Novamente, eu tô utilizando o emulador, o Nox Emulator, né? Tem que tomar cuidado, galera, com o Nox. Por quê? Porque você pode ser banido, tá? Com essa parada de emular o GPS. Não é assim que se joga esse jogo, tá? O jogo, ele tem que ser jogado de uma forma realmente ir caçar os Pokémons. É a parte mais legal do jogo, é você sair para caçar. Só que pra gente matar um pouquinho da vontade de jogar o Pokémon, cara, vale a pena baixar o Nox e fazer aí essa emulação aí do jogo, né? Provavelmente essa conta vai ser banida, mas eu não tô pouco me ligando, tá? É legal, eu vou pegando algumas experiências. Eu peguei alguns Pokémon. Olha que legal que eu tenho aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Eu já peguei o Spearows, o Bat, o Pidge, Nidoran, outro Pidge, um Dudu, um Weedle, Rattata, Venonette, Eevee e outro Dudu, né? O legal do Dudu é que você pode fazer o seguinte: você pode pegar ele aqui e deixar ele embora, tá ligado? Se eu não me engano. Você pode dar um transfer nele. Ele transfere você não pode pegar, vai pro professor, né? E você ganha uma candy, né? Então, os repetidos eu vou fazer isso. Por exemplo, eu vou pegar o Pidge aqui. Eu tenho dois Pidge, um CP42 ou 38. O que tem 38, eu vou pegar aqui, vou dar um transfer. Vai pro professor. Tchau. E ganha aí uma candy, né? Então, isso é bem legal, isso faz você evoluir bastante, tá? E vamos lá, vamos ver se a gente consegue catar um Pokémon aqui. Vamos dar um rolê, vamos ver se aparece alguma coisa. Oh, apareceu aqui um Egg. Eu não esqueci o nome dele. Eggcut, né? Então vamos pegar aqui a Pokébola, vamos esperar ficar todo verdinho e oh, caramba. Faltou feijão. Foi. Então, espera ficar verdinho. Se ficar totalmente verdinho, você pega uma Nice Catch, se eu não me engano, que aí você ganha um pouquinho mais de experiência, né? Eu tô no nível 4 e para poder desafiar uma liga, né? Na verdade, aí eu esqueci agora, um líder Pokémon lá, você tem que estar nível 5, cara. Tão legal, ganhei mais aí alguns pouquinho de coisas. Vamos lá, vamos ver se eu acho mais alguma coisa aqui. Então, Central Park, cara, tá lotado de coisa. Eu não sei como que vai ser no Brasil, tá? Não sei se vai ter, assim, vamos dizer assim, essa festa que tá tendo aqui, igual tem em Central Park. Provavelmente não. Brasil é outra realidade, né, pessoal? Não tem o que fazer, né? É outra realidade. Então vamos ver se a gente acha algum outro Pokémon aqui que eu não tenha, tá? Então praticamente tô me movimentando aqui. Apareceu algum outro Pokémon. Nossa, o Scyther, cara, eu quero o Scyther. Nossa. Ah, eu quero o Scyther, cara. Bom, eu vou pegar aqui o Pinsir, né? Pinsir, Pinsir. Pegar o Pinsir aqui, né? Então vamos lá. Vou colocar aqui. Nossa, que errada, cara. É ruim fazer isso no mouse, hein, mano? Nossa, pera aí. Aí. No mouse é ruim, cara. Talvez na tela fica melhor. Você consegue ter uma dosagem melhor de força, né? Agora aqui na tela fica difícil. Gacha! Peguei o Pinsir. Eu queria um Scyther, cara. Registrei na Pokédex. Ah, o Scyther tá por aqui. É um Pokémon tipo grama. Então, beleza. Vamos ver se eu acho o Scyther. Ele tá por aqui, né? Na região. Se eu clicar aqui. Quero ver se eu acho ele aqui, o Scyther. Cliquei aqui no Scyther. Aí eu não sei como que funciona essa parte de. Oh, cara! Um Geodude! Geodude! Vamos achar um Geodude. Vamos lá, peguei aqui. Foi. Beleza. É muito bacana, cara, capturar. Eu ainda acho que a gente deveria ter um esquema de luta, cara, para capturar, entendeu? Mas acho que talvez o jogo não seria tão interessante assim se. Para todo mundo, né? Era só para quem seria hardcore se tivesse essas lutas. Mas é divertido, cara, esse negócio de jogar a bolinha e sair capturando, cara. O que que tem ali? Ó, tem um Lapras. Paras, paras, paras! Não é Lapras, não, é Paras. Opa, errei por pouco.
Beleza, foi mais um. Paz! Aqui, mano, tem um monte de Pokémon, velho. Nossa, cara, que bacana. Central Park é o melhor lugar pra se caçar Pokémon, velho. Então, beleza, foi mais um aí. Registrado na Pokédex. Paras. Então, cara. Ih, mano, isso aqui é. Nossa, cara. Vai levar tempo, velho. Vai levar tempo. Vamos correr. Eu quero achar o Scyther, cara. Eu sempre gostei desse Pokémon, cara. Nossa, sempre gostei do Scyther, cara. Ah, ele saiu da área aqui. Vou voltar. Scyther fica nessa área aqui, ó. Voltar pra cá, né? Tá faltando, acho que o Nidorino. Vamos dar um rolê. Tem três Pinsir, já tem os Pinsir. Pinsir. Apareceu outro Venonat. Eu não quero Venonat, eu não sou muito fã de Venonat, não. Apareceu um Pidge ali. Vou capturar agora o Pidge, não. Eu quero ver se eu acho o Scyther. Scyther! Eu achava muito foda, mano. Ele era muito forte. Vamos dar um rolê pra cá. Deixa eu ver o que saiu aqui. O que a gente achou. Chegar perto daqui. Tem umas flores de cerejeira. Pinsir. Um Pidge. O que mais que tem aqui? Deixa eu. Não, tô indo pro lado errado. Pera aí. Nossa, apareceu um monte de Pokémon, cara. É que eles estão com a essência ligada aqui, né? Então vamos lá, vou pegar esse Pidge aqui. É bom sempre pegar repetido, porque você transfere pro o professor, né? E você pega aí Candy, né? Que eles evoluem com Candy. É, achei meio estranho o sistema de batalha, mas. Poxa. É Pokémon, né? Sempre a gente vai gostar de Pokémon. Não tem o que fazer, cara. São bichinhos fofinhos que você coleciona, cara. Ratatá. Pinsir. Vou pegar aqui o Pearl. Vou pegar mais um também. Cheio de Pokémon ave, cara. Nossa. Nossa, meu Deus do céu. Cego pra caramba, velho. Aí já virou brinco. Meu Deus, cara! Nice! Agora foi, né? Também? Na centésima tentativa. Capturado! Mais um! Muito bom, muito bom. Então vamos lá. Outro Spearow. Vamos dar um rolê pra cá. Tô quase pegando level 5 e dá pra gente brincar aí na GVG. O Rattata. Vamos pegar o Rattata. 10 de CP, cara. Que nojo. Opa. Nice. Nice catch. Vamos lá. Só um que resistiu até agora, velho. Só um meu que resistiu. Não sei se eu já tava gravando. Tô aqui capturando já faz um tiquinho. Opa, ganhei uma medalha. Peguei 10 Pokémon do tipo normal. Beleza. Ok. Oh, Caterpie, velho. Eu quero Caterpie. Caterpie! Vamos lá, Caterpie. Opa! Caterpie! Eu quero um Butterfly, cara. Metapod. Tá aí! Gacha! Mais um pra coleção. Caterpie. Queria dar nome pra ele, mano. Deixa eu ver agora o que que tem aqui. Mas chega uma hora que fica difícil achar Pokémon que não seja repetido, né? Eu ia usar uma essência aqui, mas, putz, cara, não dá, né? Daqui a pouco eu tenho que dormir, cara. E não dá pra ficar jogando mais meia hora aqui, não, cara. Pera aí que eu tô. Tem que dar um rolê pra cá. Tem um. Outro Rattata. Não quero Rattata. E aí? O que a gente vai achar por aqui?
Ó, tem um Dratini, cara, por aqui. Um Dratini, velho. Nossa, mano. Se eu pego um Dratini, velho. Nossa, velho. Fico muito feliz. Ah, já mudou já. Queria muito um Dratini, cara. A outro Dudu, não quero Dudu agora não. Vamos dar uma corridinha pra cá. Outro Rattata. Vários Pinsers. Já tenho os Pinsers aí. E eu tô andando no Central Park como se eu tivesse lá, né? Vou descer um pouquinho pro sul ali. Outro Rattata. Isso aí tem que nem. Que nem mato aqui, né? Vamos lá. Ali tá pulsando ali de incenso ali, cara. Vou lá, deve certeza que tem alguma coisa interessante ali. Pokestops aqui. Outro Spearow, não quero. Spearow e Dodu tem aqui. Não, não quero isso. Venonette, não quero Venonette. Opa, outro Eevee, cara. Pera aí. Vou arrumar a câmera, cara. Aí. Vou pegar outro Eevee, porque Eevee é bonitinho, né, cara? Vamos lá, Eevee. Você vai ser meu. Nice Cat! Bom, galera, eu vou parar o vídeo por aqui, né? Não teve muitos cortes, é só pra gente realmente ver como que tá rodando o Pokémon. E eu disse antes que estava bem lagado. Agora parou de lagar, cara. Tá ótimo, tá. Perfeito, cara. Dá para brincar muito com o Pokémon. Só que, cara, o legal é sair caçando, né? Não é fazer igual eu tô fazendo aqui, ficar sentado no computador e sair capturando. Porque perde a graça, né, cara? A ideia é sair e correr atrás dos Pokémon mesmo. Olha o quanto. Nossa! O Mudkip, cara! Nossa! Vou capturar o Mudkip. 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 Nice! Nice Cat da Magikarp! O que uma Magikarp faz da vida? Se. Nada! Gacha! Magikarp! Cara, nossa, mano, tá aumentando aqui a minha lista de Pokémon, velho. Magikarp! Magikarp! Vou continuar aí. Opa, não, é pra baixo. Eu quero ir pra lá, ó. Lá provavelmente tem Pokémon que eu nunca vi. Que é isso aqui? Ah, uma Staryu! Staryu! Caramba, cara, eu tô até impressionado como que eu lembro o nome. Ô, CP38, cara. Ô, meu Deus do céu. Kazuki. Para, hein? 38 de CP. Staryu adicionada com sucesso. Cara, eu quero parar de jogar. Eu preciso ir dormir, mas. Como que eu paro de jogar Pokémon Go assim, velho? Opa! Staryu. Tipo de água. Fui pro level 5! Ah, agora sim! Ganhei poção, revive. E agora eu posso ir pra um ginásio, cara. Mas não irei pro ginásio agora, irei pro ginásio no próximo vídeo, velho. Vamos lá, vamos. Vamos ali no meio daquela galera ali, só pra terminar o vídeo. E ali, ó. Já vi uma Goldeen, cara. Eu vou pegar a Goldeen. Não, não quero ir pra. Eu quero Goldeen. Goldeen? Não quero Pokestop. Pô. Não, não é esse lado não, o lado errado. Um Pinsir, deixa eu pegar a Goldeen aqui. Goldeen! O Pokémon besta, né? Peguei ainda, hein? Ele pode sair, né? Talvez aquela barra verde seja a resistência dele. Ah, peguei. Tá aí. Goldeen adicionada na minha lista de Pokémon.
Top. Coutinho. O que que tem aqui a mais que eu não tô vendo? Todos aqui eu já tenho. Então vamos dar um rolê mais lá pro meio das paradas. Olha o tanto, velho, de pit stop aqui, cara. Tem um crab. Oh, Poliwag é depois. Poliwag. Vamos lá, Poliwag. Ô, Kazuki, aí não, né, cara? 48 de CP, velho. Ô, capturei ele pulando, hein? What the? Poliwag. Ai, meu Deus, para de jogar, Kazuki. Vai, para, tem que encerrar o vídeo. Mas eu não consigo, cara. Eu não consigo. É viciante, é que nem uma droga, velho, isso aqui. Foi mais um Poliwag. Vamos lá. Vou entrar ali no meio, cara. Deve estar lotado de coisa. Olha aqui, mano. Quanto pit stop. Nossa, essas pistas. Oh, Magnemite, cara. Magnemite. Vamos lá. Magnemite. Bora lá, Magnemite. Meu Deus. O que ele fez? Oh, ele pulando de novo. Vai. Captura. Capturado com sucesso! Meu Deus do céu, cara. É muita emoção. Magnemite, cara. Vamos dar um rolê aqui. Eu esqueci o nome dele, mas... É, eu sei porque eu esqueci o nome dele. É muito estranho, cara. Tava do meu lado, cara. Tava em cima. Nice catch. Gotcha. Meu Deus do céu, cara. É muito Pokémon. Muita captura de Pokémon. Omanite. É um Pokémon... Esqueci o nome. Tipo fóssil, né? Pokémon ancião. Zubat eu já tenho. Dar um rolê pra cá. Magikarp eu já tenho. Seria interessante pegar pra Gyarados, mas beleza. Uma Ekans. A Goldin eu já tenho. Tinha uma Ekans aqui. Ah, sumiu. Vamos correr ali. Um Voltorb, cara. Tem um Voltorb ali, mano. Tem uma Seedra também. Vamos lá. Eu quero aqui, ó. Voltorb. Vamos lá, corre antes que ele corre. Não, eu não quero saber de vocês. Eu quero do Voltorb e da Seedra. Corre lá. Ô, Ekans! Ah, mano. Eu vou perder esse Voltorb, cara. Eu vou perder esse Voltorb. Vai. Chega. Ah, cheguei no Voltorb. Ih, deu uma travada, hein? Ih. Voltorb. Sabe por que eu ia pegar o Voltorb? Travou. What the fuck? Ah, mano. Bom, galera, acho que isso é um sinal pra eu ir embora, senão eu não vou embora. E é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou trazer mais Pokémon GO, né? A gente vai ficar aí jogando esse Pokémon GO pra caramba. Eu espero que vocês curtam. Coloca aí embaixo o que vocês querem. Claro, isso aqui ainda é um pré. Ainda vou fazer quando sair no Brasil, de verdade, no celular. Eu quero fazer isso na rua. Mas vamos ver se eu não vou ser abordado pelo Bulbasauro. Se o Júlio Cossiello aqui em Osasco não rouba meu celular. Mas beleza, aqui Osasco é tenso, velho. Mas é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Foi alguns minutinhos aí, 20 minutos praticamente aí de vídeo que eu nem percebi. Parece que... Acabei de logar e deu uma travadinha. Como vocês viram, ainda tem problema aí no Pokémon GO, beleza? Então é isso daí. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!